Fala, traders. Market Recap hoje, dia 27, quinta-feira. Fazendo um lockup de 610 pontos no índice. Hoje é um dia que eu só operei índice. Eu já tinha falado, acho que no vídeo passado, que hoje era fechamento do fundo. Todas as últimas quintas-feiras eu fecho o fundo de investimento e vi os relatórios. Na verdade, todas as quintas-feiras é dia de relatório, né? O relatório é semanal, e na última quinta-feira o fechamento. É um dia que basicamente eu venho só para regiar o fundo, operei bem de leve. 615 pontos é um ótimo resultado no índice. Não precisa ser mais que isso. E assim, mesmo operando pequeno, com uma mão pequena, deixa eu colocar aqui na outra tela onde está o resultado. Você vê que deu para, acho que fazendo bastante operações com risco pequeno, deu para buscar entre 500 e 600 pontos, que é mais ou menos aí minha meta diária no índice, tá? Hoje, a gente marca o final do ciclo deste mês no fundo de investimentos. Eu sempre fecho 2, 3 dias antes da rolagem do dólar e do índice. No caso, o índice ainda tem mais 15 dias, mas pensando que a rolagem do dólar é semanalmente, mensalmente, eu gosto de fechar antes. A gente está fechando com 7,6%. É o fundo de volatilidade hoje em janeiro que tem a melhor rentabilidade no ano. Estou bem feliz com isso. Eu queria falar um pouquinho sobre o que que a gente operou hoje. Mesmo sendo um dia em que a gente operou, que eu operei basicamente só a abertura, a sala ao vivo também operou junto. Lembrando que se você quer operar comigo na sala ao vivo, junto com o gestor do fundo, nas mesmas operações, a gente tem uma sala ao vivo, o link tá na descrição. Me chama no Telegram lá, eu te coloco para fazer uma degustação na sala. E, enfim, ver se você gosta da metodologia. Bacana? O meu ponto principal hoje é falar sobre pre-market. Como é que um pre-market bem feito pode ser determinante para você fechar o seu dia pela manhã, ter uma abertura boa e fechar o seu dia pela manhã, ou de repente começar o seu dia perdido, sem saber o que fazer. A maior parte das minhas operações, elas são feitas na abertura, quando tem maior book, não book, mas o maior book de lotes, ou seja, a maior quantidade de lotes no mercado, seja ele de dólar, seja ele o ativo que for, futuro. O maior book de lotes é circulado pela manhã, é quando as grandes instituições montam as posições, e é quando os movimentos ficam mais certeiros, né? A gente tem um movimento de alta mais claro, com fundos e topos ascendentes, que é o que aconteceu hoje, ou um movimento de baixa também mais claro, com fundos e topos ascendentes. Depois que quando abre ali por volta das 10 até as 10h30, com a precificação do mercado de ações, o índice fica um pouco mais bagunçado. Então, falar um pouquinho sobre a importância do nosso pré-market hoje, que é basicamente você identificar o ponto que a gente chama de ponto de inflexão, né? O que que seria o ponto de inflexão? Quando você tem. Existem diversas explicações para isso, tem outros canais que até explicam bem melhor do que eu vou explicar agora. Então, lembrando que minha explicação agora, ela vai ser simples, rasa e curta, para que você entenda o meu propósito. Mas se você quiser se aprofundar nesse assunto, tem outros canais bem interessantes, como a galera do SST e também a galera do X Preditivo, se eu não me engano, que eles se aprofundam um pouco mais nesse tema. São canais de um conteúdo inteligente e que vale a pena assistir. Então, o que eu quero dizer é que quando a gente fala sobre ponto de inflexão, a principal ideia que é preciso se ter é imaginar que qualquer ativo, né, no caso eu vou usar o mini índice ou o dólar, ele funciona como se fosse um campo de guerra com dois times distintos. E a gente diferencia esses dois times entre comprados e vendidos. Basicamente, no mercado você vai ter posições grandes sendo montadas ou defendidas na compra e na venda. Essas posições, elas tendem a ficar a ter uma proteção maior e uma ênfase maior. Não, ela vai encurtando, encurtando, até você achar um ponto, né, em que ali é um ponto decisivo, tanto para vendidos serem estopados ou para compradores serem estopados. Esse ponto a gente chama de ponto de inflexão. Eu quero dizer, é um ponto que provavelmente, se o mercado trabalhar acima, ele vai ser um mercado comprado, e se ele trabalhar abaixo, ele vai ser um mercado vendido.
porque é o ponto que define o melhor preço de compra e o pior preço de venda. Se ele começar a subir dali, ele vai estopar os vendidos e vai ganhar força porque mais comprados vão entrar. E se ele começar a vender dali, ele vai estopar os comprados e vai ganhar força porque mais vendidos vão entrar. Pronto. Achar esse ponto usando de repente o dia anterior é a principal ferramenta para a sua abertura. Ah, então aqui fica um ponto muito importante. Eu sempre falo sobre a importância de você não levantar uma bandeira, de você aprender a ler a fita, como mesmo que seja um indicador, mas como um indicador mais potente, que no caso eu uso leitura de fluxo como um indicador. E é com certeza um indicador mais potente para mim, tá? Que sou grafista. E saber ler gráfico, né? Saber interpretar o que aconteceu ontem, porque o mercado é contínuo, né? Se até que provem o contrário, o que rege no mercado é o que a gente chama de inércia, né? O movimento tende a continuar. O submercado que está subindo tende a continuar subindo até que uma força maior o faça descer. Enfim. Então, no caso de hoje, esse ponto de inflexão era o 250 aqui. A região tá do 250 a 300. Esse era o nosso ponto de inflexão. Por que isso, ora? Porque a gente teve um movimento em que a gente teve máxima e mínima centralizado aqui, ou seja, 50% da máxima e mínima mais ou menos na região do 300. E é uma região, desculpa, E é uma região em que a gente teve suporte na derretida de ontem do Fed, rompeu, buscou lá a mínima, e a gente teve resistência na hora do fechamento. Então é óbvio que ali é uma região em que há tanto uma defesa quando ele está comprado, quando ele está acima, quanto uma defesa quando ele está abaixo, quando ele está vendido. Então a gente traçou essa linha aqui, ó, essa linha verde, identificando essa região como um ponto de inflexão. E se na abertura o mercado também enxergasse isso e trabalhasse de maneira forte acima, né, acima desse topo aqui, buscando ver o ápice de anterior, buscando o topo anterior, a gente só compraria. E se ele amanhecesse abaixo, vendido, força vendedora, buscando a mínima do dia, a gente só venderia. Essa foi a nossa estratégia da abertura. Então dá para imaginar o que aconteceu. Logo na abertura a gente comprou os primeiros pullbacks e fomos ganhar dinheiro. Na primeiro pullback de um minuto, né, na VWAP, peraí, ops, fiz alguma coisa aqui. Primeiro pullback de um minuto na VWAP, a gente comprou. Pullback de um minuto mesmo, ele fechou 5 minutos aqui. Pullback na VWAP, compramos, soltamos no rompimento de máxima. Flush, compramos esse pullback também, aumentamos de posição, rompemos na máxima. A sala hoje ficou operando esse range aqui, ó, até ele romper os 113 mil. Até ele romper esse cara aqui, ó. Nossa última operação foi, desculpa, o 900. 112.900, tá? A gente tinha topo de máxima aqui no 113 mil. A gente bateu meta antes. Pode ver que 9.44. Deixa eu mudar a câmera ali. Olha lá, ó, 9.44 foi a minha última operação. E todo esse book de operações aqui, ele foi feito aqui, ó, só compra de pullback enquanto o mercado estava se sustentando, sendo sustentado acima da VWAP, rompendo o topo. Compra pullback, aumenta de posição, solta o rompimento de máximo. Enfim, eu já falei bastante sobre essa estratégia de comprar pullbacks, né, quando o mercado está claramente em tendência. Então não é o assunto hoje. O assunto hoje é vocês, de repente, acordarem mais cedo, gastarem ou no fechamento ou na abertura, gastarem pelo menos aí 30 minutos, entre 30 minutos, uma hora, observando quais foram os pontos de inflexões das últimas, dos fechamentos e das aberturas, né? Fechou aonde, qual é o ponto de inflexão, como é que ele abriu, para que você possa treinar isso no simulador e aplicar na abertura do mercado, principalmente quando ele está em tendência, né? É possível que agora a gente, de repente, faça alguma correção, já que a gente está subindo há uma semana e meia, quase duas semanas. Sexta-feira completa duas semanas de alta sem parar. Mas, por enquanto, a nossa bolsa está sendo bem comprada. Bacana? Espero que eu tenha ajudado. Qualquer dúvida sobre ponto de inflexão, me manda aqui no comentário, eu respondo para você. Se tiver um vídeo mais interessante sobre
assuntos de abertura eu gostaria de fazer, sim, se caso você tiver interesse, também manda no comentário. Eu escrevo, e é isso daí, vou mandar o relatório para os cotistas, são 7,6%, tá fantástico. E se você tem interesse de saber mais sobre o fundo, tá na descrição também. Bacana, um abraço, vejo você no game.